A vítima estava dentro de casa com duas filhas adolescentes quando o suspeito chegou à rua Santos Dumont, no bairro do Timbó, em Abreu e Lima. De acordo com testemunhas, o homem teria atirado uma pedra no imóvel para chamar atenção. Quando chegou ao portão, a cuidadora de idosos foi surpreendida. Elizabeth Viana da Silva, de 33 anos, foi morta a tiros dentro da própria residência. Os parentes chegaram a ouvir os disparos. De acordo com a polícia, o principal suspeito seria um ex-vizinho, com quem a vítima tinha discutido há cerca de um mês. Ele teria voltado ao local em busca de vingança. Eu soube que eles tinham discutido, porque ele estava fumando maconha lá perto de casa e ela não gostou. Quando foi ontem, eu estava na porta de casa, vizinho à casa da minha filha. Quando ele puxou a arma, eu pensei que ele ia atirar em mim. Eu me escondi. De repente, eu ouvi 5 disparos. Foi na minha filha, em Elizabeth. Extremamente abalada, a mãe da vítima conta que ela já tinha sido ameaçada pelo suspeito. Estava no beco, o beco muito estreitinho. Aí estava no beco, ele e uma turma, tudo fumando. Ela chegou e reclamou, rapaz, tem tua casa, fuma dentro da tua casa. Aí eles, que nada. Aí começou a discutir com ela, esculhambando ela, chamando ela de tudo que não prestava. Aí ele disse, se aperrei não, que você um dia você me paga. Esse dia chegou.